Aló. Salve aí, Alves. Nem sabia que tu ia brotar. Será que dá pra ouvir? Se tiver me ouvindo aí, me digita alguma coisa. Pô, acabei de fazer um trabalho, mano. Apresentação. Deu tudo certo, o professor curtiu. Olha como é que tá o naipe do meu cowboy. Pera aí. Deixa eu virar aqui. Ó o bigodão. Fala se não tá mal. Olha o gingado. Deixa eu falar com um cara aqui que é meu brother. Deixa eu achar ele primeiro. Esse aqui. Dá uma cumprimentada. Falou. Foi mozinha. Igualzinho meu filho mesmo. Meu filho é da época do cowboy, né? Só que contemporâneo. Dá não, mano, mas tem umas que dão mole pra mim. Deixa eu te apresentar aqui. Eu só se lembrar de onde é. Isso aqui é a barraca do Person. Deixa eu ver se é o Person. É o Person. Dani, é só no sentido figurativo, nada literal. E aí, foram trabalhar. Tô mais aqui não, menos. Deixa eu dar um salve ali no Person. Tem que trabalhar, né, menos? Salve, Person. Deixa eu botar aqui na carroça dele. Não sei onde que eu deixo. Aqui. Fazendo a missão do dia, né, cara? Mano, olha como é que esse jogo é brabo, velho. Olha isso. Vou mostrar uma vez pra vocês. Deixa eu botar o relógio. Ó. Olha a hora correndo, mano. O dia passa assim. Muita doideira. Cadê o outro saco de batata? Hello. Tudo bem, baby. Fazer a missão do tio daqui a pouco. Quer dizer, depois de levar esse saco aqui, eu não sei se vai ter missão depois disso. Salvamento automático.
deseja sobrescrever, sim. É isso, salvou do nada. Moleque, é muito bom andar de cavalo nesse jogo. Ué, onde que eu deixo? Qual foi, perso? Não tá mais aceitando, não? Ih, rapaz. Esse cara não quer o saco de batata, não. Ah, tá aqui. Opa. Foi. Não. Deixa eu te mostrar uma parada aqui. Deixa eu só lembrar onde é. Aqui tem um compêndio de um monte de coisas que você pode fazer. Tem os animais, equipamento, tem peixe, as gangues que eu conheço, as plantas, os cavalos, as armas e as cartas de cigarro. O cavalo que eu tenho se chama Tenise Walker. Esse cavalo aqui, ele é. Começa com ele, né? Ele é listradinho meu. Mas eu não. Até agora eu não vi como é que eu posso conseguir outro cavalo, não. Aqui tem as armas. O peixe que eu consegui, que eu cacei até agora foi só o cervo aqui, ó. Matei dois veados. Veado de cauda branca. Pra alimentar lá o bando que tava no inverno, né? Agora já tá no verão. Aí no verão tem que usar roupa quente. Por isso que eu não tô de casacão. Não, é Twilight, é Arrow. Esse. Ele perde fôlego, perde foco se ele tiver com muito frio. Por isso que eu preciso colocar a roupa certa. Pera, eu entreguei o saco. Saco de batata não fez nada. Qual foi, mano? Falou, menos. Tamo togueres. Ó, eu te mostrar o meu cavalo. Essa mulherzinha dá oi pra mim o tempo todo. Tô entendendo qual é a dela, não. A outra de brinks. Deixa eu dar uma. Uma coçadinha nele aqui, né? É nóis. Tem como também aumentar o ponto de afeto com o cavalo. Eu tô no nível 2, olha o que eu sei fazer com ele, presta atenção. Eu aprendi no nível 2. Dá-lhe no Beto Carreiro. Chama. Não, esse aí é meu já. Calma aí, calma aí. Aticei o cavalo. Deixa eu acalmar. Calma, calma. Pera, pera. Pera aí, pera aí. Relaxa. Eu não sabia que ele ficava assim não quando empinava ele. Deixa eu dar uma comidinha. Pronto, tá mec agora. Viu que irado, véi? Cavalo sente. Deixa eu ir lá na missão agora, né? Esqueci onde é. É ali no tiro.
Tá dormindo ali. Careful not to work yourself to death there, uncle. I was thinking. Does it pay well? Esse cara é muito vagabundo, velho. So, while the rest of us are busy stealing, killing, lying, fighting to try to survive, you get to think all day. Well, it's a strange world we live in, Arthur Morgan. Do you want to head into town? See if we can find anything out? Sure. I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready. É isso aí. You gonna take the old man to town? Obedece o Arthur. Can take us too? Leva a gente também. Vamos achar alguém de vocês dois. We're bored out of our minds. Been cooped up here for 2 weeks now. Karen's about ready to murder Grimshaw. Can Miss Grimshaw spare you? Can Miss Grimshaw spare you? What's happened to you, Arthur? Tô falando que ela deu em cima de mim. Want you to take them robbing. You're worried about house chores. Let's go. Fair enough. You got me. Come on then. I can't believe we're going to see civilization. Feels like weeks. As mulheres desse acampamento aí, elas ficam tão entediadas porque elas só ficam trabalhando enquanto os homens fazem para a parte da hora. Dá uma conduzida aqui na minha carroça, né? Calma, calma. Aqui devagarzinho. Foi da última vez que eu tava conduzindo a carroça, eu quebrei a roda. Deu um problema. Bati na pedra. Eita, meu. Azedou com a carroça do cara. Vou ajudar o maluco. Travou na árvore. Se pá que eu dei sorte. Vem. Bora tranquilão. Não foge não. Nada, só reputação. Subi na calça agora.
E qual foi minha carroça? É que dá pra dar ré? Doideira. Só de boas. Essa cidade que nem é cidade grande, né? This looks like a decent little town. Other people, finally. Look at all that snow on the mountains. Cidadezinha pequena. Sure don't want to be back up there. Eu vou ter que arranjar alguns trabalhos. Oh no, Miss O'Shea is far too high and mighty now for the likes of us, or to do any real work. Tô travando, baby. She's a society lady now. Okay. Será que a sua internet foi minha? Já vi que essas mulheres vão dar um problema. Opa! Vai ficar na frente, senhor. Entendi uma lógica de ser comprado diretamente da prateleira ao olhar para o item e segurar o quadrado. Ok. Opa. Always thinking ahead, ain't you? You're looking a bit tired there, Arthur. Why don't you pick up some coffee while we're here? Plenty out on the shelves, but I got more out back. Whiskey's on the top shelf. Here's the door. Acho que tem café. Not getting anything, Arthur? I don't know. Maybe. Animador. So, maçã, isca. You feeling all right? See this? Young folk got no respect for their elders no more. What do you reckon? Lamb or sausage? Well, this here's a sheep town. The lamb's the best of the state. Cigarros de primeira, 5 pila, milho enlatado, biscoito, café em pó, que? Comprar um rum aqui, né? Só pra ver no que dá. Best,
It's a funny world. This time in my career, I pictured myself being married to an heiress. I think I got something good. What? I snuck into this fancy house and acted like a servant girl. That usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Train full of rich tourists heading to San Diego and then cruising off to Brazil. Okay. A train laden with baggage and passing through a bit of deserted country at night, as to get to the docks in time for the tides in some place called Scarlet Meadows. Yeah, I know it. Yeah, it's right out there, New Hanover. Right, it's real quiet out there. Sounds good. Where's Tilly and Karen? I think at the hotel. They were picking up some drunken fellas that they was gonna rob. Why? Seemed easy. They have been gone for quite a while. I guess I'll go see if there's any trouble. There's Tilly over there. That does not look ideal. Excuse me. Get your hands off her, friend. Who are you? A friend of mine. Get off her. Or what exactly? You wanna find out? Quer descobrir, bro. You're making a big mistake, Tilly Jackson. Just get lost. I ain't doing this for you. Go away with Uncle and Mary Beth. They're across the street. Okay. Thanks, Arthur. Uncle! Look after her. I'm gonna go see about Karen in the hotel. Can I help you, sir? I knew all I could. I'm looking for a girl who came in here earlier with a drunk fella. Mid-20s, blonde. You'd remember her. Yeah. You remember. Are you a friend of his? A friend of hers. Lá em cima, beleza. No trouble now, please. Último quarto. Ai, esqueci como é que bate. Toma. Tá louco de bêbado ele. Não, isso aqui, ó. Not very well. You okay? Fine. You sure? Yeah. 59 cents. Nothing to worry about, just men. But stupid bastard was boasting about the bank. Bank? Sure, I know small town banks are usually a waste of time, but this is a livestock town. There's lots of cash sometimes. Okay. Keep investigating. I will. I hope everything's okay up there. After you. Thank you, Arthur. I don't much like being saved, but when I have to be. I understand. You okay? Sure. He only punched me. Arthur punched him a lot harder. All right, now. Hey, who's that guy over there looking at us? Weren't you in Blackwater a few weeks back? Me? No, sir. Ain't from there. Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellas. Me? No. Impossible. Listen, buddy. Come here for a minute. I saw you. Come here. Come on, get. Eita, cara. I don't like this. Me neither. Go get the girls home. I'm gonna go have a word with our friend. Be careful, Arthur. Just a word. Yeah. E aqui. Não. Volto no cavalo. Cadê o cara?
back here right now! Já acho que vou ter que lançar o cara. Ih, rapaz. Why are you telling lies about me? No, no. I got it wrong, partner. I got it very wrong. Now please help me out. I ain't never been in Blackwater. Then why are you chasing me? I've got an unfortunate face. Yes, yes, me too. Now please pull me up, please. Just pull me up, come on! Cara, oh, matou, ajuda. I can't hold on much longer. Poucas ideias. Cenoura selvagem. Cadê meu cavalo? O cavalo saiu correndo? Ou é esse aqui? Meu cavalo não era assim não. Cadê meu cavalo? Ah, garoto. Esse pack era esse. Escondeu o corpo. Vou dar uma checada, né? Achar o corpo do cara. Se aguantável, drip time.
consigo nem assobiar. Eu sempre esqueço onde está meu cavalo. Obedecendo esse cavalo. Good Salve, Bruno. Acabei de cometer um crime aqui. E eu esqueci pra onde que eu tenho que ir. Fico achando que é pra correr igual o Shadow of the Colossus. Sanguinário do Vigia. Que isso, cara? Cara, deixa eu dar uma checada no mapa. Só pra não fazer merda depois, né? Preciso falar contigo, tá? Rever, não. Ah, é aqui. Nossa, longe. Cavalo vai penar hoje. No caso, o vigia o YouTube. Me. Estou acostumando com os controles ainda. Acabou o fôlego do cavalo. Que isso? Opa! Não, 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 não! Cara, eu tava correndo atrás do maluco enquanto tava todo mundo no bar. Olha ali eles. Olha.
just the toughest teakin' mountain man. Oh, you be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy cat. Exactly. Yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur? Whatever you say. How much you cost, anyway? Well, ain't that a nice way to talk to a lady? Oh, I didn't know I was talking to a lady. Nome, excuse me. Well, I must say, you got a fine way with the women, amigo. Yeah, regular dandy and a charmer. Where's Bill? Oh, man. I dread to think about it. Hey, hey, hey. There he is. Watch where you're going. Take it easy, are you about pal? To kiss that guy or punch him? Eita, cara. Começou a briga de bar do nada. Opa. Esqueci como de... chapéu de volta. Oi, Javier. Qual foi? Toma. Acho que eu arranjei uma encrenca, hein? Esse grandão aí vai dar um ruim. Aonde que os brothers vão se meter, mano? Defende, bate. Defende, bate. Bate, defende. Ah. Bate, bate. Defende, defende, bate. Bate, defende, bate. Bate. Meu amigo, vou morrer. O cara é muito grande, velho. Stop. You won the fight already, surely that's enough. What business is it of yours? No business. No business, sir, but please, I beg you. Making new friends again, I see, Arthur. Look who we found sniffing about. Josiah Trelawney. The very same. I thought you'd gone to New York. And miss all this glamour. You must be joking. How are you? Well, quite well indeed. I went to Blackwater looking for you gentlemen. You're not very popular there, it seems. Ah! Javier and Charles. I've missed you. And Bill looking as well as can be. Gentlemen, always... a pleasure. You're right. We ain't too popular in Blackwater. We left a lot of money there. And young Sean, it seems.
Quase foi um empate, hein? Yes, I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see. Tinha esquecido coisa nos comandos, tive que lembrar na marra. He's in Blackwater, but there's talk of them moving. Well, if we step foot in Blackwater, well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try. Yeah, of course. It's you they want, Dutch. Always is. Charles, go find out what you can, carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Join them when you're ready. Well, what about me? Tomar banho, né? Well, exactly. What about you? What does that mean? Oh, Bill, come on. Que isso, cara? É só isso? Passar uma aguinha no rosto? Deixa eu ver os detalhes da missão. Aí. Quase foi um ouro. Bill começa a brigar. Há diversas missões disponíveis no acampamento. Relações exibidas como um triângulozinho no radar. Já é. O bar acabou, né, cara? Depois de hoje, é um maluco caído ali. Dá uma saqueada. Ninguém é de ferro. Ih, não dá. Quase esqueci meu chapéu, mano. Deixa eu ver se esse chapéu é melhor. Brabo. Ah, não pode? Eu vou voltar com o meu. Na real, eu vou pegar um chapéu aqui, qualquer. Só pra lembrar desse grande dia. Esse aqui tá bom. Help, please. Every time I walk out of there, my ledger's lower and lower. Lavou o rosto. NA, NA arrumado, né? O bar tá fechado. Correu várias tretas. Cara, eu vou ver se tem uma arma melhorzinha aqui. Eu acho que é aqui que compra a arma. Ah, só abre de manhã. Bad. Vou conversar com esses caras aqui. Aí trolei. Se falar que não. Ah, esse não é meu cavalo não. Calma aí. Cadê meu cavalo? Meu amigo! Perdão, perdão.
Cadê meu cavalo? Vem, cavalão! Não atira no meu cavalo. Pula! Meu Deus. Meu... Holy shit. Mano, não quero lutar com esses caras, velho. Mas eu vou ser preciso. Só porque eu roubei um cavalinho, velho. Oi. Meu amigo. Mano, é porque eu pensava que era meu cavalo. Não foi pessoal. Pô, perdi um real, mano. É, velho. Os caras já cobra assim, mano. Roubou o cavalo? Trunks. Já se junta a gangue em cima de tu. Vem cá, cavalinho. Vamos voltar pra casa de boa. É um dólar. Quase 10 reais. Acho que eu já fui... Olha tu no rolê aí, Bruno. Mr. Calloway, sir. It's history. Who's your friend there? Put that in your fucking book, Plato. This is Jim Boy Calloway. Seu Bruno no rolê. Who? The gunslinger. Fastest left-handed draw that ever drew breath. He once killed 14 men in a fight at Lucy Hollow. What are you waiting for? How do you mean? Well, I reckon right now, kill him yourself. I don't want to kill him. I want to deify him. He's a god. I'm trying to write his biography. How's that going? I think I'd prefer the duel. Either I'd kill him and be able to be Baltimore's finest ever gunslinger, or he'd kill me, and I could be set free from ever having to speak to him again. Well, you're starting to understand something very important. What's that? The joys of gunslinging. It's win-win, freedom or glory. That's brilliant. I'm going to write that down, if I may. Be my guest. What's your name? I don't have a name. But you are a gunslinger. Not really. I mean, folks who need shooting, I try and shoot in the back. All that other stuff, it's, well, bunk. But you fought duels. Once upon a time, I may have. And you ain't interested in fame. I don't think so. Strange. But you like fortune. I need money, sure. Okay. And forgive me, mister, if I seem a little desperate. I am a little desperate. This book, I've got to make a thing of it, and, well... There's a whole list of gunfighters. Legends, every last one. Emmett Granger. Flaco Hernandez. Flaco Billy Hernandez. Midnight. Black Bell. Never heard of him. Maybe you can go and speak to them. Ask them about Calloway. Falar com o pistoleiro não é uma boa ideia, não. Shoot him. I can't believe I just said that, but... You want me to go and find some... Sad, deluded fools like him. Ask if he was the greatest, and then if they get uppity. Aquele dia foi bravo, mano. Aquele dia foi de despedida. Half the proceeds of the book, if you foi a tronca. I'll see what I can do. Oh, get photos. Okay. And there are notes on the back of those portraits that should lead you to him. I'll see what I can find out. I imagine we'll be stuck here upon your return. Here are some other flop house. Inspecionando as fotos para obter detalhes das localizações dos pistoleiros.
Ué, não vou fazer essa missão não, mano. Perguntar sobre o pistoleiro, vou arranjar um problema. Que bad, mano. Riflão, deixar tudo aqui. Pegar essa aqui. Caraca, tem duas dinamite. Dá uma coçadinha no olho. Valentine. Eu tô de recompensa ainda não, tá maluco? 5 graus é friozinho. Pô, tá morto de sono, cara. E ela? Vou ter que dar um aguenta num hotel aqui. Aqui tá com sono mesmo? Esqueci como é que veio, velho. É, acho que é sono. Aqui é um barzinho. Nem dormi ainda, doideira. Olha sua loja aí. Aqui o hotel? Hotel. Hello again. Got any rooms? Rooms all yours. Head on up. Oh, it's you. Yes, it is. Last time I checked. I really don't need any more trouble. I didn't come to make any. I was just protecting a lady. Well, all behind us now, I suppose. So what is it you need? A bath, perhaps? Um banhozinho também, né? Tomar um banho depois de dormir. Toma banho. É aqui? Ué? Eu acho que tá no primeiro andar. Será que é, velho? Primeira vez que eu venho no hotel aqui, não sei. É, acho que é no primeiro andar. Tomar um banhozinho e relaxar. Primeiro a cabeça, né? Would you like any assistance? Banho luxuoso. Sure. Sounds good. You can just leave it to me. Ih, rapaz. The water's hot enough. Mm-hmm.
anywhere. Gotta take a break sometime. It's too short. Yes, indeed. Braço direito agora. You might be the friendliest person I've met in this town. That's how it goes around here. Só fica meio que aí. Faltou a perna, né? You'll leave this place feeling brand new, you know. E a perna direita também. Caraca, banho de luxo, véi. All right, I think that should do it. Bye, hun. Tô limpinho. Será que aqui que é o meu quarto? Ou será que é lá em cima, velho? Acho que é lá em cima. É lá em cima, sim. Isso, dormir. É... acordar de madrugada. Dormi 16 horas só. Deixa eu ver que horas são aqui. Não, não é a bolsa não. Pega o relógio. Eita, meninos, acho que eu dormi demais. Acordei na madrugada. Vai dar uma hora. Daqui a pouco. É isso mesmo? Eu não sei ver horas. Eu não sabia que de manhã era literalmente essa manhã. Tá, Mac, já posso voltar pra minha cidade lá. Esse é o meu cavalo, né? Yeah, okay, boy. Hello there, mister. Come on. Uma parada aqui.
Já fiz as missões daqui, só que eu esqueci de... Eu não lembro como é que vê as missões pelo... Aqui é meu diário. Não vou ler não. Deixa eu ver o mapa. Voltar para o acampamento aqui. É. Hoje é Camps. Acampamento da caravana. Mirante do Horsey Show. Sou procurado, cara. Não sei o que eu faço. Você não está mais sendo perseguido pelas autoridades, mas seus crimes não serão esquecidos. Você se tornará procurado novamente se for avistado pela autoridade em uma área vermelha. Tem que correr das autoridades. Ou por uma máscara. Mano, só por roubar um cavalo sem querer, velho. O que, que esse cara tá me seguindo? Esse cavalo aqui. Qual foi desse cavalo? Eu acho que eu ganhei esse cavalo. Cavalo ali. Opa, sem querer. Cadê o cavalo? Esse cavalo aqui. Este é seu cavalo temporário. Standbred americano. Cavalo bom esse. Ganhei cavalo. Ele é meio estranho, né? Aqui. Agora eu tenho dois cavalos. Deixa eu montar nele pra ver se dá certo. Não é que deu. Pode sempre. Preciso comer.
Feijão. Achei. Esqueci de comprar o cachimbo do Dutch. Meu amigo. Oi, baby. Já aconteceu muita coisa nesse jogo. Cada aventura que tu nem... Não é nada, Dani. Confia em mim. Fiz nada. Primeiro que não fui eu, foi o meu boneco. É isso aí, só quero deixar isso aí no ar. Como a Dani, ela é detetive, ela trabalha na agência Stalker, ela vai dar uma investigada aí com 100% de chance. É, nem ele, nem concordo. Aí lançou um ponto interessante aí pra gente. Eu fui acusado de roubar um cavalo, mas foi sem querer, então por mim tá safe. Eu tô sendo procurado, tô valendo 15 dólares. Um biógrafo, Theodore Levin, pede ajuda para concluir seu livro sobre o lendário pistoleiro Jim Boy Calloway. Inspecione as fotos para obter detalhes das suas localizações dos pistoleiros. Era pra fazer essa missão, né, mano? Sem querer, baby, foi sem querer. Eu pensei que era o meu cavalo, então. Não explana, Bruno. Esqueci de ver quantos graus. Dois graus. O cara vai morrer de frio. Botar um casaco nele. Eita, acabei de ganhar dois casacos. Não fui eu, foi o boneco. E eu não fiz nada. Não vai não. Levemente quente, use com outros itens para proteger do frio. Eu acho que dá pra botar só um desse aqui. Um casaco desse aqui já tá safe.
Ganhei camisa nova. Não, já tinha. Ah, acho que eu ganhei em cor diferente. Deixa eu ver. É, ganhei em cor diferente. Essa aqui tá boa. Deixa eu ver calça. Jeans. Tá um azulzão. Essa aqui tá melhor ainda. Deixa eu ver se eu ganho chapéu novo. Que isso? Esse chapéu rasgado não. Vai com esse aqui mesmo. Não acho engraçado não, baby. Eu ri por causa do momento. Coisa boba. Deixa eu ver se dá pra botar a barba nele. Pra parar. Ah, não é igual GTA que dá pra botar mais cabelo. Vai ter que esperar o tempo passar pra barba crescer de novo. Esqueci de pegar o cachimbo do cara, velho. Vou dar uma doada aqui pro. Qual é, Bruno? Qual é, Bruno? Pensei que tu tava comigo. Ah, não. Cinco pila. Foi nada demais mesmo, concordo. Só que a Dani, nada demais pra ela já é um. Já é demais. Caraca, eu tava atrapalhando os caras dormir ali. Não sabia, pô, foi mal. Que tu ganha na tua vida, o que esse boneco deve ter ganhado nessa merda? Que isso, Dani? Tá ficando maluca? Verdade. Eu tive uma briga de bar. Se você puder voltar um pouquinho aí, você pode ver meu estado. Eu tava cheio de lama na minha roupa e no meu corpo. O Arthur, esse aqui, ele achou que só passando uma água no rosto eu ficaria bem. Mas aí eu fui dar um trato geral. Tu não gosta de banho, então? Como é que os caras dormem? Vou ter que esperar todo mundo acordar. De tardinha, né, cara?
Rosinha bonita. A Rose precisa falar comigo. Precisa tentar obter informações com Clarence sobre os Old Scroll. O Strauss precisa falar contigo. Deixa eu ver um que eu já tinha começado aqui. Eu vou ter que abri minha bolsa para ver a foto que o cara me deu. Foto do Black Billy. Da Black Billy. Black Belly. Maybell. Elizabeth Coulter. A grande dama dos pistoleiros, viúva de dinamite, se casou com 6 cavaleiros, apostadores, ladrões fora da lei, todos, nunca se divorciou. Se veste de viúva, única sobrevivente da gangue Tobin de Coulter, fora da lei desde o roubo dos Rhodes, contrato privado pela vida dela ou liberdade. Grande recompensa. Interessante. Vista perto do pântano de Blue Water. Não se aproximar, perigosa demais para mero biógrafo. E eu vou ter que falar com ela. Hello, bom dia. O meu outro cavalo ali. Que ele vai pedir pra eu caçar, não vou nada dele não. Deixa eu ver qual é desse cara aqui. Que isso? Aí não, aí foi longe demais. Dani, fecha o olho se você estiver assistindo.
É o Nico, não faz isso. Cruz credo, tá dando nervoso em mim. Caraca, no ferro quente, imagina. Cruz credo. Both hope you ain't trying to trick us, O'Driscoll. I ain't no O'Driscoll. Are you sure as shit? Fazer isso contigo, Dani. John, Bill, come here. We got a social call needs making. Where are we heading? We're up into the hills behind Valentine. I'll show you. John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense, you kill him. Sure. You gotta pay your buddies our respects. You taking us to Cole? That's what he says. Come on. I'm taking you to him. Look, I'll get we're close. But if I know where we are, it's up past Valentine. Tá maluco. Esse aqui, Dani, olha, meu cavalo novo. Maluca. Ah, não preciso ir com o meu. De verdade, né? Opa, opa. Pois é, né? Mesmo nem maluca. Quer dizer, maluca tu é, né? Esse cara tá mentindo, com certeza. Vai morrer daqui a pouco. Vai perder as bolas. Só dando um galope. Save your horses, we gotta climb, boys. You know,
You all ain't that different from the O'Driscolls. What did you just say? I've been watching you all these weeks, and, You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang. Yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them. And I know all about them, so... Tell us then. How are we like those mongrel dogs? You're outlawed like... Slop, slop, do galop, slop. You survive like them? You live rough. You live hard. Fighting the law. Ay, ay, Danish. You're out for yourselves. See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Colm's a sneak thief and a killer. Dutch is more like a teacher. From where I've been, you just look the same as all. And you looked, but you ain't seen. John, shut that boy up. Enough out of you. Boss, we're almost on. Você desbloqueou virada as bruxas. E para das bruxas com esse cavalo, segure R1 x enquanto se move para fazer isso. Ok. Aprendi habilidade nova. Deixa eu testar. Bom. Paradinha na hora. Agora eu vou pra doideira. Vou pegar meu rifle. Para ver as armas, mano. Aqui. Aqui, beleza. In the clearing down there. There'll be a bunch of fellas hiding out there, too. Are these fellas armed? Armed? Drunk? Wary of strangers, yep. And Colm O'Driscoll? He'll be holed up in his cabin. Be passed out, booze blind, likely as not. And over there, someone's coming. So, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot? Oh, let me think. The fella that spooked the game, I reckon. I'm gonna drain it. I'll catch up. We ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah, yeah, yeah. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch. Yes, sir. Come on, shake it off.
about the pisser, Morgan. One by the tree. He's yours, Williamson. Okay. I got him. Ele já valeu uma. Cone would be in the cabin. Ai, cadê os caras que eu matei? Checking the cabin for Cole.
Já tá acabando, pode crer. That's a good point, Arthur. All right, then, go on. Get out of here. Hey? I won't kill you. No, I didn't set you up. Get lost. Shit, lost. I'm letting you run away. Now, go on. Get out of here. That's as good as killing me. Out there, without you, Como just was gonna lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Give me a break. All right, then. But I'm warning you. Oh, hey, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash, then? What cash? Yeah, it's usually some cash. In the chimney. I'll check it. Rest of you boys, get to camp, quick. See, Arthur? Yeah, I ain't so bad. Hey, Bill. You tell Dutch old Karen ain't worth killing. Just yet. Right you are. Garrafa de ginseng. Mas o quê? Opa. Dinheiro no chão. Massa de dinheiro. Mais um. Massa de dinheiro. $13, holy shit. Escopeta de cano duplo. Pog sempre, moleque. Caraca, que irado. Escopeta de cano duplo. Carabina de repetição. Não dá tanto dano, mas é uma escopeta nova, né? Quatro pra limpar. Dá uma cuidadinha nela, né? Deixa eu virar ela pra ver aqui. Linda. Olha isso. Que madeira bonita essa. Acho que eu deixei um bem. At least you got something tucked away. Que isso? Ganhei 100 pila. Cacildes.
acho que pegar um armáriozinho. Coisa básica. Fruta enlatada. Deixa eu ver se eu já tô cheio. Nada, pode pegar. Crime denunciado. O que que eu fiz agora, velho? Meu Deus, tá chegando a polícia. Tomek, Tomek. Deixa eu ler o chat agora. Fiz as contas, gordinho. Farmando 1k de coin por dia, todo dia. Demora em média 3 anos para pegar 1 bilhão, que é o PC do Yoda. Levando em consideração que inscrito ganha o dobro, sendo inscrito dá para ganhar em 1 ano e meio. É, vamos. Vale a pena, mano. E a live do Yoda não é chata, é irada. Não sei se... Não sei quanto tempo, sabe, o tempo médio pra... Pra receber 1k. Então demora um cadinho. É, e eu vou ficando por aqui. Salvada no game. Valeu, menos. Tchau, meu amor, se você ainda estiver aí. Abraço.